para repercutir os casos de participação de crianças e adolescentes em ações criminosas, a gente recebe aqui no estúdio do Balanço Geral a psicóloga, né, Tandrécia Cristina de Oliveira, e a gente vai conversar um pouco sobre isso aí. Doutora, em primeiro lugar, boa tarde, seja bem-vinda aqui ao Balanço Geral, muito obrigado, viu? Muito obrigada. A primeira questão que eu quero dizer é o seguinte: aqui a gente tratou dois casos específicos que aconteceu nesse intervalo aí de fim de semana. Mas outros casos acontecem aqui no dia a dia do jornalismo. A gente vê na nossa área de cobertura, são 158 cidades do leste e do nordeste, constantemente figura adolescente nessa condição, adolescente nessa situação. Hoje nos chamou a atenção porque é o caso de uma criança. E diante dessa quantidade de casos, a primeira pergunta é a seguinte: qual avaliação pode ser feita sobre essa relação de participação de adolescentes em ação criminosa ou ações criminosas? Como é que você avalia isso? Na verdade, né, quando a gente fala criança e adolescente, nós vamos figurar com a proteção familiar, né? É dever do Estado, é dever da família e é dever da sociedade. Então, a proteção familiar é a primordial para que isso não ocorra. Entende-se que se quando criança ela não foi devidamente protegida com acesso a direitos e deveres, ela provavelmente tem uma grande chance de incorrer, né, em situações em que seus direitos sejam violados, assim como elas venham a violar os direitos de outros. Tem uma coisa interessante que a gente tratou aqui na semana passada, há casos também de adolescentes e crianças que ameaçam professores. A gente trouxe um caso específico de Nassib Haidan, em que a adolescente foi armada com uma faca para a escola e o intento dela era matar a professora, que exigia dela que fosse feita as atividades de casa, as atividades ali docentes, né? Que é própria do ambiente estudantil, né? E aí uma pergunta: como é que, de que forma essas instituições escolares, né, elas podem se preparar ou preparar os profissionais para lidar com isso? Sempre tem que haver essa parceria, né? Então, a instituição, a família e a própria sociedade agindo em conjunto para o bem da criança e do adolescente. Cada vez mais, essas instituições elas têm que compreender qual o cenário que essas crianças se encontram hoje, né? Como você diz, o agravar da situação de violência, ela se deu em toda a sociedade. Contudo, a criança ela é mais atingida por algumas dessas questões, porque ela é o elo mais frágil, né? Ela é o elo mais fraco de toda essa situação. Então, a família não podendo proteger adequadamente essa criança, consequentemente, né, ela vai estar exposta a uma situação de maior violência. Isso vai requerer de todos nós, inclusive dos profissionais que lidam diretamente com essa criança, um preparo, uma atenção, né, e um esforço conjunto para minimizar esse impacto da violência no ambiente familiar, para que ele não perpetue em outras instâncias sociais, na escola, em momentos de lazer ou mesmo um momento que ela tem um convívio social normal dentro, né, da nossa sociedade. E a senhora acabou nessa resposta pontuando um pouco do que eu programei aqui, né, nossa edição, como próxima pergunta, né, em relação aos funcionários e professores de educação, porque a escola precisa figurar preocupando com essa criança, com esse adolescente, né, que é o motivo principal, né, até o resultado final da ação do educador. Mas em relação aos profissionais, muitos, eu não quero ser professor mais, eu vou mudar de ramo, porque as crianças chegam de qualquer maneira na escola, confundem o ambiente escolar, não querem ser disciplinadas. Como lidar com esses profissionais, especificamente? A formação acadêmica, ela é importante, né? Os cursos de especialidade também são importantes, mas, sobretudo, a valorização do ambiente escolar enquanto um processo de formação e desenvolvimento da criança, né? Há muita gente vem vendo, tanto que a escola ela tem perdendo campo, né? Ela vem perdendo campo junto a esse processo formativo, ela vem perdendo campo dentro das políticas públicas, muitas vezes ela não se torna prioridade. Então, uma das consequências é ter um profissional que não está adequadamente preparado ou que não acompanhou essas mudanças que ultimamente foram mudanças de uma velocidade absurda, né? Sim. No desenvolvimento infantil, no desenvolvimento dos adolescentes, na questão psicossocial, na relação, eles estão voltando de um processo de pandemia que para eles também assusta, né? Essa relação
hoje com a escola é nova, então a exigência é outra, tem que construir novamente os vínculos de amizade. Então, é uma série de questões da atualidade que precisam ser pensadas e trabalhadas como um todo. Agora, doutor, uma coisa importante também a se pensar, porque a gente tem os núcleos diversos aí que trabalham com a reprimenda. Na verdade, a gente acaba nem falando como pena, né? Eles são internos. Essas instituições fazem esse trabalho de recuperação, de realinhamento de conduta. É possível dizer que essas crianças, esses adolescentes, eles podem ser recuperados nesse ambiente? Sim, né? O processo socioeducativo, seja para aquele que cometeu algum ato infracional, ou seja, aquele processo de proteção da criança que está em situação de vulnerabilidade, ele é efetivo. Porém, ele não é do dia para a noite, porque a criança não deixou de ser, né, uma criança em que os direitos foram violados. Ela continua muitas vezes tendo esse direito violado. Então, a gente precisa da parceria de toda a estrutura de recuperação, mas também, né, de uma condição social, econômica, psíquica e familiar que venha a convergir com toda essa situação. Então, a política ela tem que ser pensada a todo momento, assim como as ações a todo momento devem ser pensadas para configurar uma família que realmente proteja, um Estado que realmente seja atuante, para que então as medidas existentes sejam eficazes. Eu, enquanto leigo na psicologia, e acredito que alguns dos nossos telespectadores, pais e responsáveis, também são leigos, a gente às vezes não consegue diagnosticar, não consegue constatar, mas enquanto profissional, qual é a sua recomendação, a sua orientação aos pais e responsáveis para prestar atenção? Se é que a gente pode prever um começo de uma tendência à violência, qual é a orientação que pode ser feita? Bom, a gente percebe uma mudança de comportamento, sim, né? A princípio não é esse comportamento opositor, agressivo. Pelo contrário, a princípio é um comportamento que requer muito mais atenção, às vezes até mais depressivo, mas há uma mudança de comportamento, né? E por não saber lidar com aquilo, por não ter assistência adequada, aí ele vai se encaminhando até chegar a um comportamento mais agressivo, enfim. Então, a família tem que realmente prestar atenção, observar, né? Os parentes, os vizinhos, os amigos, a sociedade, ela é importante nesse processo, né? Até como diz a denúncia, ela depende da sociedade, porque na maioria das vezes os casos de violação e de violência ocorrem dentro da própria família. Então, a gente precisa realmente de manter essa vigilância e acompanhar o desenvolvimento. Mudou o comportamento, mudou o humor, está diferente? Começa a observar o que mudou na rotina dessa criança, desse adolescente. Começa a acompanhar de perto, para não deixar tudo acontecer e no momento da ocorrência, no momento em que ocorre, né, uma situação triste, uma tragédia, aí sim que vai buscar ajuda, né? Geralmente é isso que acontece. Então a ajuda tem que ser pensada ao menor sinal e não ter, né, receio de procurar um profissional. O psicólogo está aí para isso, o educador está aí para isso, né? Até mesmo os órgãos de competência, o conselho tutelar, enfim, os diversos órgãos que vão trabalhar, né, nesse sentido. Tá certo, eu quero agradecer a psicóloga Tandressa Cristina de Oliveira, Eu que que agradeço, Nico. esclareceu bem. Muito obrigado por estar com a gente aqui no Balanço Geral. Transmito o nosso abraço à turma lá de psicologia da Univale, né? Com Vocês que certeza. são imprescindíveis, né? Dizem que no século XXI as doenças relacionadas ao nosso psique, elas serão as mais comuns, né? É, Então. nós já estamos sentindo aí uma grande diferença, um grande impacto, né? Sobretudo pós-pandemia, cada vez mais, que a princípio foi bem essa questão da saúde física, mas a saúde mental está requerendo muita atenção e a gente tem que se cuidar, com certeza. A gente está esperando todo mundo lá. Que Deus abençoe vocês nessa jornada. Obrigada. A minha filha está lá no segundo período de psicologia lá, viu, Jairão? Não, que foi. Ela não pode me tratar por questão de ética, né? Como é que vai tratar o pai, né, Jairão? Mas você, o Lamonier, a turma aí, ó, daqui a pouco a gente tem uma psicóloga habilitada aí. E vocês vão pagar a consulta, claro, ué. Nada de graça aqui, não.